Oi gente, eu sou a Mi e esse é mais um vídeo no nosso canal. Vai, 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 você. E o vídeo de hoje vai ser um vlog. A gente dando banho nos nossos cachorros. Faz o ru. Oh,
Pode dizer os seus dizeres. A mãe tá desfocando. Vai. E aí, gente, o que vocês acharam desse vídeo? Se inscreva, curta, comenta, curta, visualize. Lembrando que a Ana não apareceu porque ela tava editando o vídeo. E é isso, gente. Se inscreva, curta e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!